Doutora, eu preciso muito de um lifting facial, mas eu tenho medo de ficar artificial. Então é muito comum a gente escutar as pacientes, muitas vezes com medo de submeter uma cirurgia plástica para levantar o rosto por medo da artificialidade. Nem sempre isso é verdade, logicamente, mas claro, todo procedimento mais invasivo, cirúrgico, ele tem alguns riscos. Inclusive o de um resultado que você não é o que você almeja. Por isso, cada vez mais os procedimentos minimamente invasivos têm ganhado força e as pacientes têm procurado por eles. E aí sim a gente utiliza principalmente o lifting facial com os fios, o procedimento chamado soft lift, que a gente consegue elevar todo o rosto utilizando um fio cirúrgico, dá um resultado imediato, já mais rápido e um pouco menos assim, vamos dizer, artificial por dar mais naturalidade. E muitas vezes a gente associa com outras tecnologias, como por exemplo o Liftero, Ultraformer, MPT, que já dão também esse efeito de lifting, o próprio laser fotona, que também ajuda nesse objetivo, e até com os preenchedores bioestimuladores e os fios espiculados de sustentação que ajudam nesse processo. Então, se você precisa de um lifting facial, mas tem muito medo disso, saiba que a gente pode te ajudar de outras maneiras.